Ai hang mutuk umahat no kioske senulu iha mobise. Sanana entrega chave umania amba Lúcia hafoin finaliza renovação. Caso aumenta, Luanda mantém cerca sanitária to final fulan agosto. Bem-vindo ao meu jornal nacional. Uma privada hat no mosqueos que sanulu e mercado mobisi, mutu ka foi incêndio. Incêndio ne acontece mais ou menos tuku sanulu hobalun e a sábado semana ne, mas que la ia vítima husi incêndio ne, mai be negociante siranizasan e a mercado larang, la belehetan salva impacto husi velocidade anen ne be makas. Ia 10 horas, acontece aí no mercado. Mas husi comunidade, com os ovos ira foi mal. O dia, bombeiros mau si, enaru, mai tarde, né? Bé sorti apoi fis komandan. Ale mani lamatkan komandan sira sirmen go nego janti mobisi sira mut pasal sira apoi o tiene una suadra o tiene membro sira el apoi como mobisi no so uma lidar uma hetan impacto mesin pelaut impacto tambah apoi si zogan. Barrado de comunidade Mobisi Maloko, adjunto comandante PNTL Esquadra Mobisi Hateten, parte PNTL se halo identificação, onde já tem motivo russi incêndio, né? Anesan, ia mercado larang, nessa san, mas anesan, o inau explica, ona, e anesan, sa san, ida neve, mas será fang, anesan, roupa, sapato, hotan uma pribadi hatne sasan husi dapur to sasan yang malaran la salva total uma hat uma pribadi makhat ho uma dinas uma mercado halva itenia komendadi uma idadit iha kuartu sanulo ami fuin rekoila sernia identidade depois idane hotu ami ser foti sernia sasang nebemak ahi hane ami seifoti dados ne odi relata ba munisipu. Antes ne Direção Nacional Meteorologia no Geofísica Timor-Leste, hasai una chamada atenção ba população e território larang, corna barazadas anem forte, ne be previsto se acontece entre lorong nen to lorong walu fulang agosto ne laran. Razadas anem forte ne acontece, tamba reta influencia husi posição sistema alta pressão ne bem mak lokaliza ia rezian Australia. Líder carismático Kerala Sanana Gusmão entrega chave humania ba Lúcia Mega Purnawati hafoen renovação. Ia sexta lorong nen fulane mais ou menos tuku alukalan, líder karismatiku Kairala Sanana Gusmão entrega save umanian, ba Lúcia Mega Purnawati nudar umanain, ne benia uma antes ne hetan apoi husi Sanana Gusmão, ho dihalo rehabilitasau. Hafoin entrega save umanemo setan keres bensau husi Amu Roberto Kosa tusi kongregasau SVD. Umanain Lúcia Mega Purnawati agradece tamba beletan apoi husi Sanana ho dihadia ni uma ho dia kliu. Lúcia reconhece antes de nia senti mori susar tebes desde nia kabeng mate yatinan hirek liwa. Sangat bersyukur sama Pak Sanana, sama teman-teman juga. Terima kasih sama Pak Sanana, sama teman-teman semua. Ya setelah meninggal, mari yang merasa susah. Baru datang ke sini kok meninggal. Yeah. Terus saya berpikir nanti kalau meninggal kan nggak dapat tunjangan. Yeah. Unital ini swasta nggak dapat tunjangan. Jadi saya sempat stres, sempat ya stres akhirnya saya berpikir saya jual rumah, saya pulang aja, saya begitu. Inang Faluk Mega, Morris Mesa konya uang naik hat, tambah nia kaweng, husi kona mundu, iya tinan hirak liuba. Ia bibang nemos Amu Roberto Kosa to Sanana, anima komunidade sira nebe akompanya prosesu entrega save. Jimmy Fernandez, Jovial da Costa, GMN.
sociedade civil ao hamuto considera le enquadramento orçamental no gestão financeira a menos transparência ba público. Pesquisador sociedade civil ao hamuto que Elisário Feve Gomes atetem, governo precisa foi ajustamento ba lei fon enquadramento orçamental no gestão financeira atolabele hamoso confusão e a público. Tuir Feve Gomes, dadaune ia ona lei número senolo recentolo bara rihun ruasia, kona ba orçamento no gestão financeira, tangne Parlamento Nacional precisa harei ho detalho ba documento roto antes foti decisão. Ia proposta na ba, tuir lá hamutu katak, ida ne precisa ia ajustamento balo. Se ita hamosu lei ida para tu hamenus fali ita ne transparência, dekliu ita hadiah fali ida uluk le, ida lei número 13 bara 2009, duke ita hamosu fali leifon. Nusa ita la hadia, tama sama kita tengah hamosu tam fali leifon. Halo confusão mos. Então dia kliu bala hamutu ami ia susi tam finalis ami tama su pisau mos. Ba ia Parlamento Nasional la tu hare di dia. Ba ba ia artigo por artigo ira ba. Exemplo nesse artigo 7 nebe maka fo fatim ba governo atu hare kona ba lista fon documento sira. Ami sugere a tu lista fondo si documento ser nene precisa a tu ho detalhes la os ho geral lei. Feve Gomes espera ho lei enquadramento orçamento no gestão financeira fone, bele reforça fale condição sira nebe mac durante ne se menos liu e a princípio transparência a contabilidade no monitorização. Proposta lei enquadramento orçamental no gestão financeira pública e a princípio sanulo resim, con aba orçamento sira nebe consta e a lei orçamento no gestão financeira. Alteração substancial da lei número sanulo recentolo para Rihun Ruasia inclui definição perímetro OZ, também a clareza com a perímetro OZ e da nem difícil tebes ato garante cada OZ representa receita no despesa toma setor público administrativo. Proposta lei enquadramento orçamental no gestão financeira ne discute ela e a fase especialidade e a comissão CRD nebe trata assunto economia desenvolvimento no finanças pública. Dina de Carvalho, Ferdi Soares, Ziamen. Reitor Ayobi, russo estudante nebe ato marca e a aula presencial, tem que atur o cartão vacina COVID-19. Reitor Ayubi Pedro Miguel Barreto Simeone Sateten, Ayubi reativa na aulas e a semana cotu, tamba docente ou funcionário da administração Ayubi Nian, simona vacina, primeira dose, atinge 1% se anulo recém lima, no siranebe máximo vacina, ba segundo dose, atinge 1% hito nulo. Tamba ne reitor Ayubi ne russo ba estudante siranebe ato tama e aula, tem que atudo cartão vacina COVID-19. Funcionário administrativo. Siran be maksimo no be vacina primero ne 95% ana. 5% mo sira maksimo tamba isin ina isin rua balu ia moras grave antan la sim. Siran be maksimo na segunda dose vacina ne tona ia 70%. Ne be ita ia na condições para tu lo que ita ne aulas. Agora en termos de estudante sira tamba ata te ansa ata te oin. Ita sira ko atene na hira maksimo vacina antan ita ta condição. Sira ne be mak tamba mai aulas so sira ne be mak simona vacina sira tem que ser tudo cartão kinu ne ita garante que ata kanu sira tama mai so sira vacina ma bel tama mai sira ne be mak sidok vacina primeiro se sira idade sidok to por exemplo balu amne estudante se 17 anos sira bela tudo de cerne cartão ne be mak define kata sira sidok to 18 sira bela tama sira ne be mak iha moras todan sira bel bahuso atestado médico ba iha centro saúde isso é lore estado medo e tabele fosira ba tama aulas mas bem sem razão ruma então e tabele o sexira tama aulas tamba papel importante a minha maka tu garante que ata estudante sira tutu e a recinto campus ne protegido. Total estudante Ayubi hamutuk riung hat atu sura resing, no docente hamutuk atus idaru nulu resing. Efizenia Babo, Lamberto da Silva, Ziemen. Unidade Especial Polícia captura tan cidadão na Sanulo Resing ida, tenta hakat li fronteira ho ilegalmente.
Comandante município Bobonaro, superintendente Antônio Maluta, via telefone sábado, ne informa, cidadão na Instanulo Resinguida, captura e área Saburai, posto administrativo Maliana, município Bobonaro, mais ou menos tucutolo madrugada. Cidadão Sira captura Rússia Unidade Especial Polícia, Seção Comando Operação Especial no Batalhão Ordem Pública, CABOP, tamba tenta hacatlio fronteira ilegalmente Batambo, Indonésia. A fim de capturação, comando operação especial no batalhão ordem pública, entrega quedas para o comando PNTL município Bobonaro, onde submete para processo de identificação. O Ricalan, cercar a área sobrainha, depois de tudo madrugada, total de cercar, vamos ter 11 pessoas, depois de manhã. Agora, o nome de investigação de Lima, o processo de investigação, depois, e assim de declaração, se for para a PNTL investigação, de encantar que seja na Inhito, kirim servis ya liha atir selerai ya alian larang ya alia itu larang tujuan kirim masyarakat sila pak hasil ini yang for sila terangkah ya liha sabrai lur kaya ya tuk tolu ini maknanya sih ada kerasa mai be agar ada posisi posisi mesti sangat lama kami tak terai liu makar ya tuk tolu maturkan ni sila servis tuk tolu maturkan ni agar tak lama kuhiya tama tira na in hat ira em estrangeiro estrangeiro tamo de mahare ninha o amoras moras tia depois tia na entolu a flor minha fila vale va Indonésia depois maka ninha a unidade tira mo po koe kaya depois hoje tira na entolu de acompanhe tio ia na ira maka ninha declara essa tak hal lur dita to fronteira minha tisfale agora ia na ilua maka preparado a to ya signore da be mai estrangerne tira atu tamu ba ne ba boi atu sa sabu samba sirna iruane preparado tamba manu mo sirur kiran bus kiran nairuan nairuan sirna hosi malian hotu malian sabrai hotu antes ne mos ia quinta loran lima fulang ne unidade patrulhamento fronteira hosi companhia alfa captura timor wang nine lima tamba hakat li fronteira ilegal atu ba sa sinto ia Indonesia na polan sever zemen. Juventude Partido CNRT condena acto violência ba membro OJP Leandro Xena. Relacionado ao caso, né, OJP CNRT russo ba autoridade de justiça a acelera processo de investigação ba crime. Porta-voz OJP CNRT Jorge Soares Cristóvão declara em conferência de imprensa ne behalau e sede Partido CNRT. Ami russo ba autoridade de justiça atu acelera processo investigação ba crime nebe kahur ho política ne tuir lei nebe vigora. Ami juventude partido CNRT car meeting princípio unidade nacional estabilidade nacional no hameting paz e araidobe em Timor Leste pode permitir desenvolvimento bahadia povo nimores. Tambane ami husu ba líderes político partido sira liliu partido bot Boat Sira, Hanora Insenia Militantes, Lili Joven Sira, Conaba, noação de responsabilidade, no educação política, pode evitar actos violentos, nebebel estraga ambiente e democracia, no contra lei e itinerário. Ami Juventude Partido CNRT, continua a acompanha processo de investigação judicial, ba caso ne Toramata. Também, Ami Juventude Partido CNRT, afirma cataxela tolera, tan actos violentos e premanismo políticos quadros militantes ba políticos ba quadros no militantes no ba povo tomak hierai do bendane. Não temos vítima Leandro Sena hakar que entrega caso refere ba Ministério Público a to acelera processo investigação tir lei nebe vigor. Se a intenção há de sona, atme há. Tamba, se há de Timor Leste, se problema irus mal discutir mal, vai, vai. Estou na foto essa sala, botrum, matéria, rumo nebe, mas tenta ba toho, né, quer dizer que é a intenção organizado itu. Ke hanesan Timoruan ita bele kule ba malum is hanesan kona ba aktus krim ita ida ne pros ne le maka ita hotu submete ba iha le submete ba iha proses ne maka iha ne ita lauti proses ne maka ne tama krim. Caso agressão física ne acontece ia quinta loron lima fulang ne iha Mandarin Dili. Abrang Maral, Justiniano Nano, ZMN. União Movimento Democrático Patrióticos condena acto suspeito na Intolu, nebehalo agressão física Hasoro Leandro Xena.
Presidente Movimento Acadêmico Pro-Constitucional, Hugo Lourenço Hateten, União Movimento Rato Solidariedade Baleandro Sena, nebehe tambaku husi suspeito na entolo, no husi polícia atu usa competência no Ministério Público halau ne função, onde resolve problema refere. Sim, onde entrega a polícia? E onde se reconhece malo? Por ser que investigação me retene, nega? A mim, o reator, também sentimento solidariedade neste moruano. Sir nebe mak baku mos em Timor, sir nebe mak heta agresau na mos Timor, ita kuye semal. Tamne mak ita diang kata, amne posisi mak ne, kata ita tensir respect mal. Buat ide differences, ne buat normal ide, morzia mundur be, demokratik ne, ita tau nasau ne republika demokratik. Eba ita tensir ia direito, ia dever. Label kuliah di titik direito mebe ita dever lah ya. Demi ini maka kuliah kon berdemokrasi. Tamre maka mana dia kata proses ini lao. I em kondena asam kirim ita kondena kirim nela dia. Baibe, kusiko proses ini lao polisi me kompetensi, ministeri publik sir maka ia fungsi atau resolve problema sir. Ami ini atau tamre solidaridade kata kita nela dia. Ini memang baku mau zaman Timor ini memang sofer mau Timor. Aku ini dana kita label. Leandro Sena he tambaku suspeito na entolo ia loron lima fulang ne ia area Bebora posto administrativo Vera Cruz município dili resulta ibung norentos bubu suspeito na entolo ne submeteu na processo identificação. Felicitas Vozes, Jaime dos Santos, GMN. Presidente República hau lançamento ba livro ho título Discurso husi Presidente República Democrática Timor-Leste tinang riung rua sanur resing hitu to riung rua sanur resing sia. Presidente República Francisco Guterres Luolo ihani discurso hateten livro ne atu reflete compromisso sanul resing hitu nebe ni halo ba povo ban hira assumi cargo Presidente República iha lorong ruanulu fulang maio tina ringrua sanul resing hitu. Estes compromissos viriam a ser reagrupados e incorporados em várias áreas de atuação definidas no âmbito das minhas competências constitucionais e do meu desejo profundo de me vincar como Presidente de todos e para todos, prestando atenção especial quanto à afirmação e à representação do Estado, à coesão e à integridade do Estado, à coesão e à unidade nacional, à defesa e à segurança, à paz, estabilidade política e desenvolvimento, à cooperação com o governo referente a políticas, programas e objetivos de desenvolvimento sustentável, ao combate à corrupção e à discriminação de pessoas, ao combate à violência contra a mulher e a criança e à proteção do meio ambiente em prol da saúde pública e do desenvolvimento sustentável. Está refletida nessa minha primeira coletânea que tenho estado a servir com lealdade as funções em que fui investido, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis e dedicar todas as minhas energias e capacidade à defesa e consolidação da independência e da unidade nacional. E Habibangné, Presidente da República, Rússio Ministério da Educação, Juventude e Desporto, Ministério do Ensino Superior e Cultura, inclui parceiro Governo Nian, atu usa livro né, sai debate a nível ensino roto-roto, rodi hatene coesão Estado Timor-Leste Nian. Estou convicto de que tenho cumprido a letra as minhas competências e responsabilidades constitucionais e, na medida possível, os compromissos por mim anunciados no dia da minha tomada de posse em Tastor. Mas deixo isso tudo ao juízo de todos quantos queiram conhecer melhor o meu perfil como Presidente da República na leitura deste volume, que a partir de hoje estará à disposição de todos nas principais bibliotecas de Dili e dos restantes municípios, assim como da Raio. Participe em lançamento, né, Arcebispo Metropolitano Arquidiocese de Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, Secretário-Geral Partido Fretilin, Maria Alcatiri, inclui Ministro Assunto Parlamentar na Comunicação Social, Francisco Jerônimo, nebe representa Primeiro-Ministro Taur Matanruak, Vice-Chefe Estado-Maior General Falur Ratelaik, no convidado Siraceluk. Domingos Soares, bem-vindo a Ximenes, GMN. Governo se estende a campanha de vacinação intensiva para prevenção Covid-19 e a município Hermera e a Tempo Badak.
Além de ir município Hermira, o governo mas continua a o processo com uma campanha de vacinação intensiva para prevenção COVID-19 e ao município Bobonaro, Covalima, no Reua. O objetivo dessa campanha de vacinação é a fornecer vacina COVID-19 para a comunidade e ao município Hiracne, a labelitar o simo vacina. Porta-voz Comissão Interministerial para Implementação Vacina COVID-19, Danina Coelho Hateten, governo decide hoje estender programa campanha vacinação e a município Hermira, tama caso positivo continua a aumentar. E realmente o município não tem uma cobertura aqui em Hermira, mas neste momento, o Ministério de Saúde destaca na barra naval vice-ministro, saúde e neste momento e Hermira com a equipa a tubele halo campanha macatenba e halo cobertura quando vacinas com toma e da farre ba município sototo hanessa farre hanessa hoto ba Hermira nem tuir enumeração ne bem maca Hermira pomai mas realmente em termos de receptividade população a tu simu ladum e aduni na seda russi população talvez emototo tem que halo o esforço a partir de agora tanto população sensibiliza a população, tanto você a minha parte, nós temos que esforço na casa de para bele convencer a população que eu disse uma vacina de lei. Além de Danina esclarece e a município local se falta quase em Marinho Lima Nulo, mas se deu sim vacina. Portanto, a estratégia é de que a gente reúne a minha resultado do dia, espera que vá hoje agora o município ser de bem, mas a tu falar ou não, município rua, e daí da certeza ona cada semana on sei avança ho forma intensiva da né maca município Baucau se falta quase 50 mil pessoas maca tu vacina e a Baucau nesse semana on ita se avança ho campanha intensiva e a Baucau. Durante a cobertura e a município Bobonaro, Covalima, Noreua e a Loron Lima, Fulan Agosto, 12 de julho e a município Bobonaro, atinge 1%, Rua Nulo Resenhat, 1,7%, Covalima, 1%, Lima Nulo Resenhat, 1,2%, Noreua, 1%, Hat Nulo, 1,9%. E a 12 de rua, município Bobonaro e a 1%, Tolo, 1,0%, Covalima, 1%, Tolo, 1,5%, Noreua, 1%, Hat, 1,0%. Laura da Cruz, Lamberto da Silva, Ziemen. Austrália se oferece tam vacina AstraZeneca a Timor-Leste. Porta-voz Comissão Interministerial para Implementação Vacina COVID-19, Danina Coelho Hateten, vacina Siranebe Governo Austrália oferece se haruka ba município Bocau, Hamutuk 12 Rihun Lima Nulo. E semana on, itasissimo número da BOT, TB Susi Austrália, Neduni ita se bele halo cobertura serenta e a município Serne. Tanto ita se haruka babaucau e a dia 12 ita se haruka babaucau cerca de 50 mil doses babaucau. Danina mos informa e a semana koto governo Simona vacina adicional hamutuk 12 rihun lima nulu resin Rusia Australia hodi haruka ba município Sira. Total vacina COVID-19 yang nebe governo Simona desde lorong 5 fulan abril tinang ne hamutuk 12.105 resing composto Rusia AstraZeneca 12.102 resing Rusia Australia Covax AstraZeneca 12.100 ida resing Rusia Nova Zelandia Sinovac 12.100 ida Rusia China no 12.100 resing rua Rusia Portugal. Tô agora Timor-Leste registra caso confirmado COVID-19 hamutuk liurium sanulu resenida no mate na enruanulu resenen. Laura da Cruz, Lamberto da Silva, Ziemen. Ministério da Educação lá tal importância a tohal o teste ba professor Sira nebe maca completa ou na escalão 6. Presidente Sindicato Professores Timor-Leste, Francisco da Costa Fernandes Hateten, Ministério da Educação latau importância no laloque espaço atuhalo teste ba professor Sira, nebema completa ona escalão 6. Francisco explica, hafo estabelecimento regime carreira e atinan rihun rua sanulu resin ida, professor balung monu ba categoria escalão 3, no finaliza escalão 6 e atinan rihun rua sanulu resin 5, mai besi da clock espaço, atu halo teste ba professor Sirene Bema completa ona escalão 6, atu bele acessa ba categoria professor senior.
itahare katak profesor sira iha lei rezime de carreira ne nia hatet katak profesor sira kalau halo kompleta ona sirnia kategoria profesor eskalan 6 ne tenki hamusu exame de acesso kategoria profesor senior masih itahare katak muda sane laos katak mayoria profesor sira maibe depende depois de establecimento iha rezime de carreira 2011 ia profesor balu mono la direta ba ia kategori ba eskalan 3 balu ia eskalan 1 balu ia eskalan 2 sira nebe mak ia 2011 ne ia eskalan 3 i sira finaliza eskalan 6 ia 2015 mas ministerio edukasaun la tau importansia i la loke espasu atu halu teste ba ia profesor sira nebe mak halu kompleta na eskalan 6 kategoria profesor para atbele acesu ba ia kategoria profesor senior. E husi profesor sir nebe maka iha momentu 2011 ne tama ba iha regime normal e iha tina ida ne duni kata profesor sir ne finaliza ona iha kategoria ida profesor e sira e heine ba hira mak ministerio edukasaun atu loke espasu para halu teste ba profesor sira para atbele sira husi kela kategoria ida profesor sira bele hakat ba kategoria profesor senior ba hira sira ultrapasa husi teste. Matéria ba teste nebe hala oba profesor eskalaun 6 makanesan, teste ba konhecimento científico, pedagogia, nomos ba iha linguística. Presidente sindicato profesores Timor-Leste nemos husu Ministério Educação, atuhalo ona alteração ba lei rezimi carreira profesor siranian, tambatinan barak ona abandonado, no lei refere la vale, tambani implementação caduca ona. Efizenia Babu, Aderito Ximenes, GMN. Diretor-Geral Ministério Solidariedade Social no Inclusão Rua Exposto HTT, Timor-Leste to agora se dá a Lei Base Proteção Social. Diretor-Geral Ministério Solidariedade Social no Inclusão Rua Exposto HTT, Timor-Leste se dá a lei próprio com a proteção social da Daune, Governo usa a Constituição RDTL, no decreto-lei Balung Hori implementa o programa Proteção Social Sira. Também o Ministério Solidariedade Social na Inclusão atualmente consulta o parceiro nacional no internacional Balung, onde prepara e elabora lei base de proteção social. E a apresentação primeiro, a me partilha informações né, da entidade Rototo, onde é informado. Depois, se carrega se irá se ir no Enruma Carrega, porra no Enhame Ursida. Para depois, o Tutida, né, a me bele, a Tamaona, a Bahia Zenda e a Conselho Ministro, onde é tão aprovação. Segundo, kami mos iha iha seminari dau himos kami atu hetang informasoins referensi husi nasoins seluk ligado ho proteksaun sosial no lei proteksaun sosial nebe mak nasoins seluk implementa hanesan Indonesia, Portugal, Cabo Verde no Angola. Ida nema saya referensi Miami para depois ekipa teknika nebe maka hetang ona numesang husi excelencia ministra hudi bele elabora lei base proteksaun sosial nebe maka Timor Leste sidaukia ia agora dau kami koko atu elabora ia tinang ida neho tinang oi. Diretor Confederação Sindicato Trabalhador Timor-Leste, Almero Villanova, considera necessidade de unir para o governo a elaborar a lei de proteção social no trabalhador sira e setor privado no público, retam proteção de agbacira no direito. Recomenda para o governo a elaborar a luta, o sistema de proteção social para o EMA Rototo, para o trabalhador sira e setor informal, ba agricultura subsistência sira trabalhador doméstica no mos ba emo todo atunene emo todo bel hetam proteção ba sira ni amores ba hira sira enfrenta situação emergência ruma anesan kita hare ba itane situação atual ita sur pandemia. Ita tene kata ita nia povo trabalhador so ninia familia toma enfrenta situação ba lakon sirania rendimento hodi no ho situação de ne ita espera kata ba oin ta bele establece sistema
proteksan sosial nebe maka ade kuadu liu 40 liu tan hodi bele responde ba situasang emo hoto tunian ia futuro. Kai sitel mos durante ne nota empresa balun sidau kresista ia segurança sosial tambane organizasaun husu inspeksaun geral trabalho atu halo fiskalizasaun ba kompania ne bemak sidau kresistu sira ne trabalhador sira ia sistema segurança sosial nune trabalhador sira ia direito ba assistência social husi sira ne serviço fatin. Laura da Cruz, bem-vinda do Rosário, GMN. Juventude atu sida resing husi partido balon afilia ba partido Senarte. Estrutura partido Senarte halau konsolidasaun hudi hamet in prinsipiu no valores partido Senarte iha base. Presidente OZP Senarte José Virgílio Hateten misam partido Senarte luta bakadoras mai Timor-Leste hudi fos servisu ba juventude sira. Hudi luta ba itania frontera agora. Fronteira ite heta nona itane soberania hela falta ho Indonesia mai be ite espera kata Senarte bawoi Senarte kulian afatin ho di defende frontera liliu kadoras tengi mai ia Timor Leste para ho di fo beneficio liu ba itane povo liliu ba jovem sira para ite bel dihan hamusu fo servisu ba itane jovem sira ba itane jovem liliu a jovem sira nebe maka ho esperança hein hela kadoras ne tingi mai duni Timor. Sing e usi partido selu nebe maka mai afilia ba partido Senarte ne tamba iha duni iha sirne vontade boa vontade kontaktu ho organizasaun juventude iha tempu iha fulan kotu kliba iha semana hira nilarang halo aproximasaun i sira reafirma sirni posisaun sira usi partido selu tengi mai ho ia Senarte tambah sirah karak dehan katak soho Senarte maka bele lori povu ba moris dia. Ia okazion ne struktura OZP Senarte simu juventude atus ida resin ia konsolidasaun partidu ia sede Senarte berdus grilus dili. Posisaun idane mai reafirma fo apoi ba partidu Senarte hori bele harmoniza situasaun incerteza politika ia teni rai dane. Nune, lori membuat kairala sanana Gusmão batur ia governo ia periodo tinan 2023 até 2028. Ida nemak posisaun husi juventude lubu kita nebe ohing mai halo reafirmasaun politika ba apoio partidu Senarte. Antes ne organizasaun juventude partidu Senarte halau ona atividade konsolidasaun no sima afiliasaun husi militante partidu Seluk. Abraham Omaral, Justiniano Nano, Ziamen. Telespectadores, terima acompanha informação balung e espaço comercial. Reitor Ayobi Hateteng, ato contribui ba nação, precisa emanebe matenek. Reitor AUB Pedro Miguel Barreto Smeni satu deklarasaun ne wa hira partisipa ia seremonio di simba finalista AUB ia salang auditorium AUB fomento dili sabar semana ne. Pedro husuba finalista sira matene Klaus Det ia kakutak no titru nebe simu mai betengki ia larang nebe diak no sai ema nebe diak ia futuro. Tuir Pedro kata konseitu nebe precisa loke maktengki ia inisiativa no ia hanoing nebe kreativu ho di bele kria servisu ba anrasik no mos ba ema selu. Aune mensaje principal ba sira maka permeru at bele sai ema nebe ma la oset matene kia kakuta la oset ema nebe ma ko titulu la oset ema nebe ma ka prense liur maka itahare matene. Maibe importante li maktengki seria larang nebe ma mos larang nebe mak diak atau saya ema diak. I hamos fo segunda mensajen katak atau kontribui bana saung idane ita persisa loke tani hanoi nebe mak lua. Servisu ne labele ita identifika o ita defini ho termus nebe mak lot. Ita lo servisu de ita kantor, maybe servisu ne bele ya oin barak ne ya. Ita bele loke servisu rasik, ita bele halo servisu sosial ba ema, ita bele halo ita ne kontribusaun ho di halo servisu sosial barak. Ida ne mahawa kara kloka ser ni hanoi. I mensajen terseru nebe mahawa kara hato basira katak mundu agora ne muda tetebes. Mundu ida agora ne lahane sang mundu tinan sanolo bakot.
nebe conceito da nebe que tá precisar loque, mas tem que ser iniciativa, tem que ser ia no nebe mais criativo. A tubele cria serviço vai tani an rasik, nós cria serviço ba é maselo. Finalista sira nebe tuirio de sim ia tina acadêmico ne hamutuk atus rua lima nulu resinhat nebe ho programa diploma 2 Faculdade de Hospitalidade no Turismo, Licenciatura Faculdade ICT, Faculdade Economia e Negócio, no nosso programa mestrado. Tudo plano Ayubi se realiza atividade de graduação e a fulan outubro. E a cerimônia de simne fazemos certificado para o judicista Sira, nebe mako valor bot, le despacho husi vice-reitor, no apresenta relatório finalista Sira. Participa e a cerimônia refere ex-reitor Ayubi, docente Sira, decano, chefe de departamento no estudante Sira, Efizênia Babo, Lamberto da Silva, Ziemen. Telespectadores, turma acompanha a informação Sira com o Bamundo. Angola mantém cerca sanitária e a Luanda, to final fulan agosto. Ministro de Defesa no Sefe Casa de Segurança Presidente da República, Angola, Hateten, cerca sanitária e Luanda se mantém to fulan agosto na remata. Francisco Furtado lhe houve conferência para a imprensa implementa medida FON, houve decreto presidencial com a situação calamidade pública. Governante ne afirma, nação resiste a caso positivo diário, ou sintomático, evolução epidemiológica, sai preocupação e a província Balon e a fronteira nacional, especial e a norte Luanda, México, no Cunene. Dirigente angolano explica, movimento população e a zona fronteira entre a nação vizinho Hanesan República Democrática Congo, Zambia, no Namíbia, e a possibilidade bela aumenta caso coronavírus FON. Franco Mufinda afirma, caso coronavírus aumente a Luanda ho magnitude bot, tamba população nia movimento nebe la e a distância, ho consequência nebe la halo predição ba sistema saúde nacional no economia nacional. Tamba ne vacinação mak estratégia eficácia ato prevene moras, no aumenta em mani imunidade, ato contra COVID-19, no normaliza atividade economia no social. Governante angolano Hateten, gestão nação nian atuação da pandemia e a contexto africano no mundial, considera sucesso ona, tambala resiste sistema saúde nebe falha, desde nação resiste pico epidêmico e a fulan outubro tinen ringrua ronulo. E denema notícia beri sang ohing, termai previsão tempo balorong abang. Previsão tempo e a Timor-Leste. Abang e a Dili, Bokau no Suai, Kalohang, Senakukung. E a Oikusi, Lorong Samanas, Los Palos no Vikeke, Kalohang, Senakukung. Ia Ermera Manufahi no Aileu Kalohang Senakukung. Ia Inaru Bobonaru no Atauru Lorong Semanas. Ia Nasang Portugal Hanesan Lisboa no Porto Kalohang Senakukung, Coimbra Lorong Semanas. Ia nasau Indonesia nesan Jakarta Bali no Kupang Kalohang Senakukung. Previsan tempo semana ne ia dili o ia dili Kalohang na Kukung. Tanto ia lorong Abang Mos, lorong Semanas. Kita buat sirap belahari vali iha mapa, iha Bangkok, Manila, Kuala Lumpur, Singapura, no Brunei, seuda. Iha nasang Australia, nesan Darwin, seudang.
Perno Sydney Mo Seudang Melbourne Lorong Semanas. Tobanede Jurnal Nasional Berisang Oheng. Telespetadores, kita haluha fase 5, mantain distansi sosial, no usa na fati maskara ho di proteze ang husi COVID-19. Até próxima.